veículo, mas nenhum guia. Pequena mudança de planos, colega. Fala uma coisa, você já viu um vulcão ativo de perto? Me encontra no topo da montanha. Você precisa ver isso. Nossa, o que foi aquilo? Ah, é só um tremor. Não é nenhum problema para a suspensão do RS-200. Colega, tem muita fumaça saindo desse vulcão. É melhor você vir logo. Rápido, entendi. A caminho! Ei, Ramiro. A equipe de operações do festival rastreou uma atividade perto do vulcão. Esse não é exatamente o local para onde você vai levar nossa estrela, é? Está bem, Haley. É só uma pequena erupção. Nada para se preocupar. Ah, tá bom. Só não se esqueça que temos um posto para montar. Ele tá acordando pro Horizon. Quando você chegar ao topo, vamos fazer os testes e cair fora. Barra tá esperando. E parece que o vulcão tá ficando nervoso, hein? Angélica Garcia ao vivo com vocês do helicóptero da Access! Pois é, temos um helicóptero! Estamos nos céus do México pra ver nossa estrela enfrentar a fúria do vulcão Gran Caldera. Não saiam daí! Parece que alguém tá atraindo o jornal. Você tá na TV. Parece seguro, mas tem vapor pra todo lado. Essa expedição tá indo direto pra cratera ativa do vulcão. Isso deve ser a coisa mais rock and roll de todas, gente! A gente volta logo. Coisa sobre as saídas de vapor? Sim. Acredite ou não, dizem que se abri-la, tipo, com um carro, isso ajuda a liberar a energia geotérmica. Continue, estrela! Não deixem o Gran Caldera te derrotar! A Horizon Access está torcendo por você! Chegando na cratera, Rami. Entendido. Fica à vontade para ligar o ar-condicionado. Você conseguiu? Muy bien. Falei com a Haley e ela disse que ainda temos tempo. Na verdade, já que estamos aqui, ela pediu algumas coisinhas.
Pela ciência, sabe? Pela ciência! Roupa e bota prontas. Pode vir, ciência. Já deve ter água suficiente na cabine para usar de amostra. Ah, oi! Tudo bem se passarmos num lugar pelo caminho? Juro que vi algum tipo de... celeiro ou coisa assim. Thank you.
assim que os geólogos fazem. Mas... Ei, a ciência resolve problemas. Colocamos o sismômetro. Já tá lendo as medições? Bueníssimo. Chegaremos aí logo mais. Eu disse que ia mostrar um vulcão ativo de perto. Bom, acho que o show acabou. É. Por hoje, chega de brincar com fogo. Esse foi bem forte. Acho que o vulcão tá tentando dizer que é hora da gente dar o pé. Apoiado. Vamos lá. Eu te vejo lá embaixo, tá bom, Rami? Que bom que eu conheço o caminho mais rápido. Não olha pra trás! Tô dando o meu melhor. Enfrentou o vulcão. Agora eu quero ver como você se sai na corrida de barra, colega. Vamos! Conheço um antigo circuito de barra que seria perfeito. Não era parte dos meus planos entrar na corrida agora, mas já que estamos aqui... Estamos na última volta! Mas o que é isso? Novos competidores entraram na arena? Fantástico! Arena! E o público vai à loucura! A lendária corrida de barra, colega. Ha! Nunca vimos nada assim! Vai! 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 E atravessam a linha de chegada!